sofrido a própria morte. Com a verdade colocada sobre o sol, trazem um sonho intenso, vai de reino, de amor e de esperança, terra cresce. Sempre o fogo de céu, visão de rio, na imagem do cruzeiro resplandece. Diante da própria natureza, as velhas fortes batem.
de congregar tanta gente, tanto compartilhamento em apenas 2 dias. Pessoas saindo daqui incomodadas, como encontrei uma professora ali no banheiro. Professora, eu vim para aprender uma coisa, estou saindo daqui barateada com tantas coisas. Mas era exatamente isso que a gente queria, que vocês saíssem daqui incomodados e fossem fazer um pouco de diferença nos diferentes estados e lugares que vocês moram. Meu muito obrigada a todos vocês.